I'm done feeling worthless and perfect. You hit me where it hurts. You put the blade right on my wrist and slid until it spurts out blood red. Dead. That's just how I'm feeling. You tell me that you love me, but there you go, leaving. Why? You're so surprised. You're a demon in disguise. These past 2 weeks, all I've been doing is crying. Tired of putting all my effort, but never receiving you. Tell me I'm a piece of shit and that I really feel it. I'm not enough and I'm sorry. I really love you and I'm sorry. I struggle at showing and I'm sorry. You pretend to smile and I'm sorry. Yeah. No, no, no. Bom dia, gente, tudo bom com vocês? Ah, só vou falar agora porque eu tava concentrada fazendo minhas coisas pra não atrasar. O Uber já está chegando e tô indo pra faculdade. Hoje tenho aula de manhã e tenho aula à tarde também. Então, bora lá comigo, rotina de uma estudante. Acabou aqui a aula, tô arrumando minhas coisas. Vocês que sempre tiveram curiosidade de como saber como que é uma sala de uma federal, é basicamente assim. E lota aqui de aluno, tava tendo estatística. E a gente teve aula normal, por isso que estudante federal é estudante forte, tem que fazer aula. Gente, eles começaram a tocar bateria uma hora. A mulher falando alto, tocando bateria, cantando, e a gente ali revisando estatística. Tá me suando, né? Tudo bom? Tudo bom, menina? I'm feeling worthless and perfect. You hit me where it hurts. You put the blade right on my wrist and slid until it spurts out blood red. Dead. That's just how I'm feeling. You tell me that you love me, but there you go, leaving. Why? You're so surprised. You're a demon in disguise. These past 2 weeks, all I've been doing is crying. Tired of putting all my effort, but never receiving you. Tell me I'm a piece of shit and that I really feel it. I'm not enough and I'm sorry. I really love you and I'm sorry. I struggle at showing and I'm sorry. Vai, Jandardinho se coçando. Não. Vai, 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 vai. Vai. Tá de ponta cabeça. Que o cara não, queria ser médico e não conseguiu, tá ligado? Nossa, você tá usando minha letra. Que merda. Ah, olha isso aqui, é tipo um mapa mental, meu. Não, escreve tudo. Juro que é mais colorido que o meu. Mano, escrevo por que colorido. Você faz isso, cara? Por que escrevo colorido? Porque me ajuda. Alexandre, agora você tem que mostrar o teu. Não mostra. Tipo, eu escrevo colorido. Vai, Alexandre, vamos julgar a sua anotação agora. Caderno do MBL. Ah, o caderno do Alexandre também é ajeitadinho. Olha aí. Ele também quis ser médico e não consegui. Você tá tirando sua nariz. Não, o teu é muito mais bonito do que o dele. Não, mas o dele, meu, né? O meu é mais... Não, o teu. Ó, esse aqui do Abílio é bonitinho, cara. Ah, nossa, quer ver o meu? Mas o meu agora tem muita coisa jogada. Nossa, desde quando caiu o meu aqui? O estético. Ah, o negócio astérico. É que esse meu caderno, tipo, eu comecei a usar ele agora. Nossa, olha esse sol que deu agora. Alguém abre aqui que eu tô filmando. Vai, mostre. Ah, achei tesão esse caderno. Tem meu nome. Eu acho que eu te falei. A combinação que você quer? Ah, foi a... Ah, aí tá bem bonitinho. Aí já tá, tipo, a minha anotação isso daí, mais Nossa, ou menos. Como é feio isso aqui, cara. É menos colorido do que o teu. Ó, revisão de estatística. Mas é você escreve. Tá, mas é organizado, cara. Não é uma... É muito organizado. O meu é tudo jogado. É colorido, mas é jogado. Ué, por que você não usa essa parte do caderno? Ah, não. É... Só passa. Olha, a espedala de hoje. Acabou. É isso que eu tenho no meu caderno. Pô, você não consegue olhar no sol, né? Dói, mais ou menos, dói. Nossa, são ótimos câmera mesmo. Não, você pra falar bem, tem que saber o que é. Acabou a minha água. Jura que você não sabe filmar. Eu não sei, você... Cara, é muito legal fazer isso. É muito legal. Nossa.
Você falou que fica ruim de baixo, né? Eu fico péssimo. Obrigada por não valorizar os meus melhores ângulos. Pronto. Como vocês podem ver, eu já cheguei da faculdade, né? Deixa eu mudar aqui pra mim. Como vocês podem ver, eu já cheguei aqui da faculdade. Na verdade, já faz, tipo, muito tempo. Porque agora são 7:30. E eu cheguei da faculdade e eram umas 5 horas, eu acho. Só que eu fiz tanta coisa. Por exemplo, eu gravei alguns vídeos. Eu me hidratei bastante. E outra coisa que eu fiz foi estar aqui no computador, trabalhando com umas coisas que eu precisava fazer. São 7:30 da noite, ainda não estudei pra faculdade, porém a noite é uma criança. E tem alguém me ligando. Meu Deus do céu. Aro! Não tem mais sessão do filme. Não, não tem mais ingresso, acabou. Eu vinha pro treino hoje, né, filho? Não dava, né? Ele não é guru pra adivinhar. Tchau. Tchau, beijo. Não tem... Outro problema foi que eu estava, me deu vontade de ver Avengers, Vingadores. E como amanhã é aniversário da Ana Lu, eu queria ir com ela. Porém, embora, entretanto e todavia... Não tem nada, não tem nada. Eu vou ver a sessão das 10, vamos ver juntos comigo. Resumindo, peixe, eu vou pegar uma inteira e uma meia. Vai se lá 30 pau, puta que... E ainda tem taxa aqui, número do documento. Eu não sei o que pôr em número de documento. Vou pôr o CPF da Ana Lu, mas eu não sei ele agora. Vou mandar mensagem perguntando o CPF dela, mas começa só às 10 horas. Oi. Tem um ingresso para as 10 horas da noite. Só, eu preciso da RG dela. Muito tarde. Não, não é, vai terminar meia-noite, são 3 horas de filme. Que filme que você tá indo assistir? Avengers. O que todo mundo tá falando agora. Pega por gentileza o RG dela lá. Então tá, filha. Eu pra não eu sei, comprar tá. Pra... Deixa eu ver, calma. Mãe, tem que ser rápido, senão vão comprar. Só tem um só lugar com dois negócios. Vocês não estão ligados. Eu fui comprar e enrolei um pouquinho pra comprar. Fui comprar. Olha isso aqui. Outra pessoa... Selecionou este assento. Escolha outro para continuar. Na verdade, tem um erro de português, ó. É outro corno selecionou este assento. Mas é óbvio que vocês não contavam com a minha astúcia. Filha da uma... Ai, gente, eu tô puta da vida. Gente, eu escolhi no cinema do outro lado da cidade. E eu tava... Terminando a compra, algum filho de uma mãe. Outro corno. Hoje a cidade está cheia de corno. Eu já tenho a programação. Como se eu vou com ela jantar, onde ela quiser. Aí a gente vai ver filme. Ora, ora, se não temos aqui em mãos ingressos pra assistir Avengers. Então, a Ana Lu já foi pro banho. E agora quem vai pro banho sou eu, embora eu esteja me sentindo extremamente cheirosa. Então eu vou pro banho e vou me trocar e vou colocar umas musiquinhas, fazer estilo filme que eu sei que vocês adoram. Eu acho que vocês perceberam que eu troquei de jaqueta e, tipo, essa camiseta... Luana, você só usa ela. Eu tenho 3 que parecem muito, mas sim, eu uso muito as 3. Tem um negócio muito bom chamado máquina de lavar. Mas resumindo, eu também só uso esse casaco, inclusive. Mas roupa é reciclável, então... Eu vou passar um pó na cara e essa paleta de maquiagem que foi super barata. Minha mãe comprou nos Estados Unidos, é Beauty Treat, sei lá pronunciar o nome. Foi um negócio, tipo, barateza, não é de marca. E super serve, tem, tipo, várias coisas aqui. Eu só, tipo, dou um negocinho, porque minha pele oleosa é a vida. Um pouco de base e tal. Espero que eu não encontre ninguém lá, porque eu não estou... Tá, mais ou menos. Tô mais ou menos produzida. Tô, tipo, com uma roupa ok, mas a cara tá foda. Eu juro que eu tô sem empenho de, sei lá, fazer um negócio mais bem feito. E esse relógio, eu tô, tipo, muito apaixonada por ele. Eu já mostrei... Eu não sei se mostrei ele em vídeo pra vocês, mas eu já mostrei ele pra vocês... Nos stories do meu Instagram. Vamos passar o perfume. Eu não sei cadê meu perfume. E vou escovar os dentes. Porque mesmo que eu já tenha escovado dente, eu tenho tipo um toque, eu tenho escovado dente.
quando eu vou sair, senão eu sinto que tem alguma coisa faltando. Então, tipo, eu posso até quase escovar o dente. Eu vou sair, eu escovo o dente de novo. Ah, e eu vou pôr também o meu piercing de orelha. Esse negocinho pequenininho aqui. Calma, eu tenho que escovar o dente. Foco, foco! E já arrumei tudo que tinha pra arrumar. O meu perfume estava dentro da minha bolsa, porque eu sempre quando saio eu levo perfume. E inclusive eu tenho que comprar, o Lucas ele tá vindo pro Brasil e eu não achei no Brasil pra comprar. É esse perfume aqui, ele é da Katy Perry, eu não achei no Brasil pra comprar. E ele não é um perfume caro fora do Brasil, então vale muito a pena comprar fora. E ah, aquela hora ia pôr o piercing na minha orelha, então deixa eu só deixar minha bolsa aqui. Já deixa eu ver, já tá na hora de pedir o Uber pra ir. Senão fica tarde, eu quero jantar com ela. Ó, coloquei. E é óbvio que eu também vou soltar o meu cabelo. Porque, né, fica melhor de cabelo solto, né? Tipo assim, o cabelo não tá uma daquelas maravilhas. Mas, ó, tá pro gasto e this is me, então. Mas, de qualquer forma, vamos logo, gente. Quem quer saber do look das meninas? O meu look é o mesmo de sempre, porque eu não tenho muitas roupas novas. Troca essas camisetas. Tá, vamos lá, logo que o Uber chegou. Gente, o caminho eu tive que ficar no telefone resolvendo o assunto negócios. E o date de hoje é quem? É a Nalu. Nossa, olha essa salada. Não, o date aqui de amanhã, né? Meu Deus, eu amo esse lugar. Sabe o que mais me deixa cara? Eu não ganho um real pra fazer propaganda aqui. Ainda. Vamos indo, a gente vai se atrasar. Não, mas é tipo meia hora de propaganda, você sabe, né? Não, mas é pra tomar um sorvete que fecha daqui a pouco. É verdade, vamos. Se trancou ali. Oh, meu Deus. Deu o cardápio do dia aqui, ó. Buffet 48. Buffet, nossa. Agora vamos, né? Vamos. Você tá linda. É um nenê muito lindo. Será que eu acho que eu não trouxe meu perfume. Focou. Pronto. A gente tá atrasada, né? Mas a gente para pra focar. Não, tá atrasada. Não. É. Mas é que eu gosto de ver as propagandas. É legal. Pra ver qual filme eu vou querer assistir depois. No caso, eu nunca assisti aqueles filmes, mas é legal ver. A mãe gosta dessa loja. Sabe quem me lembra essa loja? A Márcia. Márcia. Nunca comeu? Não, nunca. Você já comeu? Já. Eu nunca comi. Vai ser uma outra loja, né? Tá, chegamos. Tá complicado aqui pra filmar, mas... Ah, chegou o nosso sorvete. Vamos. Muito lindo, olha. Meu Deus, dá pra tirar super uma foto. Muito Tumblr. Cai, como ele é gordo. Gente, são 1h da manhã. Não, 1h30, Lana. 1h30, olha aqui. 1h30. 1h40. Eu chorei demais no filme. E eu tô cansada, eu tenho que dormir. São tipo 2h e pouco da manhã agora. Eu cheguei em casa, fiz umas coisinhas. E por hoje é só, pessoal.